pessoal, tudo bem? Esse vídeo é da disciplina de Língua Portuguesa e hoje vamos estudar, né, uma nova letrinha do nosso alfabeto. Está aqui em arquivos, ó, impresso aqui na escola e também em arquivos no sistema, tá? Hoje nós vamos aprender a letrinha L. L de leão, L de laranja, L de limão, né? Então, está aqui ó, a apresentação da família silábica da letra L. Então, eu coloco o L mais a vogal A vai dar lá. O L mais a vogal E vai dar lê. O L mais a vogal I vai dar li. O L mais a vogal O vai dar lô. O L mais a vogal U vai dar lu. E o L mais A mais O vai dar lão. Daí escrevam aqui do lado a família silábica, né? E aqui embaixo também. Mas nós precisamos, né, entender e decorar essa família silábica do L, né? Do L mais as vogais que vai formar, né? Então vamos falar todos juntos, é lá, lê, li, lô e lu. E o lão, né? O lão é muito importante também. Palavras com lão. Tem balão, violão, melão, né? Então tem muito esse L, A com um tio em cima, O, né? L, A, O, tio, né? Então escrevam e leiam para conseguir, né, gravar, entender essas sílabas. A número 3. Leia e circule nas palavras abaixo as sílabas lá, lê, li, lô, lu, lão. Então, tem ali a primeira palavrinha. Loja. Lobo. Livro. Leitão. Lua. Lupa. Libélula. Libélula, né? Limonada. Limonada. Balão. Lago. Então, circulem, né, todas essas palavrinhas que tem a família silábica. E aqui a número 4. Leia e copie a frase abaixo. Então, nesta atividade, né, da letra L, eu deixei uma frase para vocês ler, ver se vocês conseguem ler, né? E copiar nessas duas linhas aqui, ó. Então, ali está escrito, acompanhe comigo. Laura lavou a louça e Lucas tirou o lixo, tá? Então, leiam e copiem. E aqui a número 5, escreva o nome das figuras nos retângulos, observe as palavras, né, no quadro abaixo. Então, o autoditado da letra L. Aqui na impressão ficou um pouco apagadinho, né? Mas tem também em arquivos ali no sistema para dar uma olhada. Eu também vou explicar as figuras aqui, né? Então, as palavras do ditado estão aqui nesse quadro, tá? Para consultar. Então, o que que é essa primeira figura aqui, ó? É um leque. Daí escreva um leque aqui, ó, neste quadradinho. Esta outra aqui, ó, é uma luva, né? Que a gente usa a luva na mão. Luva. Aqui, litro. A outra figura vem ali embaixo, ó, livro. Aqui, ó, uma lata, né? Lata de milho, de ervilha aberta. Essa outra figura aqui, ó, lâmpada. Aí aqui é leite, é uma caixa de leite. Aqui é um carretel de linha, é linha. Aqui é lixo, esse potinho aqui é lixo. Depois aqui abaixo nós temos um lápis, laranja e lua. Se ficarem com dúvida em escrever as palavras, elas estão escritas nesse quadradinho aqui, para consulta. A número 6. Ligue as figuras com as suas letras iniciais.
lá, lê, li, lo, lu. Então, nós vamos ver aqui o desenho. O primeiro desenho é uma caixa de leite. Vou ligar no lê. Depois vem lápis. Legume, um alface ali parece, né? Depois vem luva e depois vem lixo. Depois aqui nós temos aqui abaixo essas figuras. Leão, lata, laranja. Ou é uma lua? Tá meio apagadinho, né? Pode ser lua ali. Livro e lobo, tá? Ali também abaixo, para leitura, né? Deixei um textinho para leitura. O leão e a leoa. Então, o leão viu a leoa e logo se apaixonou. A leoa, toda elegante, para namorar se arrumou. Então, um textinho que é bom para vocês fazerem leitura, né? Ver o que, que vocês já conseguem ler, né? E também coloquei aqui uma musiquinha, né? Da nossa família silábica, né? Ixi, foi. Pessoal, tudo bem? Esse vídeo é da disciplina de matemática, né? E hoje vamos estudar aqui a unidade 6, página 22 do livro didático, mas eu fiz também uma adaptação em arquivos, ó, para ficar mais explicativo, melhor de entender e responder esta unidade. Porque nesta unidade nós vamos conversar sobre o nosso dinheirinho que fica lá no cofinho, né? Na bolsinha ou na carteira, né? Que ganha da mãe, do pai, de algum familiar que tem lá. Como vou comprar, né, alguma coisa com esse dinheirinho? Quanto custa? Quanto sobra, né? Tudo isso a gente aprende também em matemática. Então tem aqui, ó, na unidade 6, vocês olhando, né? Tem um grupo de pessoas que foram a uma sessão de cinema. E lá, as crianças, os adultos, todas as pessoas começaram a olhar o quê? Esta tabela de preço aqui, ó, né? Porque tem todos os preços que pra gente ir no cinema, a gente tem que ter dinheiro para pagar o cinema, para pagar uma pipoca, um suco, o que quiser comer. Tudo a gente tem que usar o dinheirinho para pagar, né? Então tem aqui a tabela de preço que eu fiz aqui em arquivos, né? Sessão cinema infantil. Então, para uma pessoa só, a sessão cinema infantil está R$10. Eu vou deixar esse aqui, ó. R$10, ó. Olhando a tabela de preço, a pipoca grande, R$10. A pipoca pequena, R$5. O suco grande, R$5. O suco pequeno, R$3. O chocolate unidade, R$2. O chocolate pacote, R$4. Então, tem todos os preços de tudo que quiser comprar. Mas se eu tenho dinheirinho, exemplo, R$10 e o suco foi R$5, eu vou ter troco. Então, é importante a gente começar já a entender um pouco sobre o nosso dinheirinho, né? Então, número 2. Que lugar é esse representado na imagem? Então, lá no livro didático, na página 22, vocês vão observar melhor o espaço para descrever, né? Eu fiz uma foto aqui, ó, também para mostrar para vocês. A número 3.
Você já foi ao cinema? Que filme já viu? Então aqui na número 3 descrevo. Se você já foi ao cinema, que filme mais gostou de assistir, né? Podem escrever nessas linhas. Número 4. Observando a tabela acima, qual o preço do ingresso para assistir ao filme infantil? Então, como eu já disse ali, ó, sessão cinema infantil, a tabela de preço é essa aqui, onde tem todos os preços, né, de tudo que se quer comprar. Então, a sessão cinema infantil está ali R$10, né? Eu até já coloquei aqui no quadro também. Se um grupo de 3 pessoas fosse assistir a um filme, quanto esse grupo pagaria? Ai, daqui aqui eu tenho que saber fazer um cálculo matemático, né? Então, uma pessoa, eu pagaria R$10 para mim poder assistir ao ingresso, ao cinema, né? Mas se eu tivesse que pagar para 3 pessoas ou 3 pessoas juntas, cada um pagando a sua, quanto que dá, né, as 3 pessoas? Então, vai ser 10, né, mais, olha o sinal de somar, é o sinal de mais, 10 mais 10, né? Então, quanto que dá? A gente sabe já que em matemática, a gente contando, 10 mais 10 é 20, mais 10 é 30. Mas e se eu não conhecer assim? Então, eu também posso contar, né? Ó, todos os uns, né? Pra me ajudar, ó. 1, 2, 3. Então, vai dar 3. E quanto zero? Né? O zero, ele é neutro. A gente não soma nunca o zero, né? Eu já falei em vídeo anterior. Então, zero mais zero mais zero vai ser zero. Então, se eu for ao cinema em 3 pessoas, vai dar R$30, né? 10 mais 10 é 20, mais 10 é 30. Ou 1, 2, 3, vai dar 3. 0 mais 0 mais 0, 30. Também tem essa forma de a gente aprender a somar. Somar é mais, né? Qual o preço de uma pipoca grande? Daí olhem aqui na tabelinha, pipoca grande, quanto que é? Coloque um valor ali. Qual seria o valor a ser pago por 2 sucos grandes? Ai, agora vamos ver. Suco grande está ali, ó, R$5. Mas se eu fosse comprar 2 sucos, quanto eu pagaria? Daí a gente faz o cálculo também. Então vamos lá. Observando. Suco grande é R$5. Mais R$5, né? 5 mais 5 seria quanto que dá? Então eu posso usar a técnica do risquinho, se eu não sei somar de cabeça ainda. Então 5 é 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5, 1, 2, 3, 4, 5. Então vai dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, 2 sucos grandes vai dar R$10. Daí eu somei tudo, certo? Ali nós temos a figura da página 27 no livro. Está aqui, eu fiz uma foto, mas vocês podem ir lá no livro ver. Ali no livro diz: Marcela usou as moedas que economizou para comprar um pacote de chocolate. Então, Marcela foi ao cinema, né? Ela olhou lá na tabelinha, né? Um pacotinho de chocolate, que está lá, ó, R$4. Qual o valor do chocolate que Marcela comprou? Então, já está lá na tabela, R$4. Mas ali diz, ó, que foi circulado no livro as moedas que ela gastou, porque Marcela tinha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 moedas de R$1. Então, ela tinha R$8. Então, o pacote de chocolate foi R$4. Está circulado ali, ó. Quantas moedas Marcela ainda tem? Então, daí, nesta conta, nós vamos fazer,
de menos. Então, vai ser 8 moedas de Marcela menos 4 reais. São 4 moedas que ela pagou para comprar o chocolate. Então, quantas moedas ela ainda tem? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Quantas moedas ela pagou? 4. Então, eu corto 4. 1, 2, 3, 4. Quanto sobrou? 1, 2, 3, 4. Então, sobrou 4 moedas, né? Então, bons estudos a vocês. Até a próxima.